Olá, meus amigos, como é que vocês estão? Todos bem? Na videoaula de hoje a gente vai falar sobre a mediunidade de incorporação, alguns dos sinais manifestados e como que esse mecanismo ocorre, como que você pode melhorar a tua incorporação dentro do terreiro. Cumpramos os nossos deveres, compreendendo que a nossa responsabilidade tem o tamanho do nosso conhecimento. Bom, para a gente começar, vamos entender o que é a mediunidade de incorporação. Nada mais é do que uma forma dos espíritos se comunicarem com a gente através de um médium, de um canal mediúnico, que é esse carinha que eu desenhei aqui para vocês. Tudo isso ocorre com base em energia. Então, lá na primeira videoaula, eu falei para vocês como que os espíritos se comunicam e tudo isso aqui vai modificar conforme a tua mediunidade. O que a gente sabe? Nós possuímos alguns chakras, tá? Ou chakras, que são centros de força que regem cada aspecto energético do nosso ser. Cada um deles está distribuído através do nosso corpo e tem uma influência diferente sobre a nossa vida e sobre a nossa energia também. Bom, vamos entender como que tudo isso aqui funciona, tá bom? A incorporação nada mais é do que um canal de comunicação com os espíritos. Então, vem um consulente, você tem um médium, que é o intermediário dessa comunicação, e o espírito vai se comunicar com ele, e o médium vai expressar. Ou vai incorporar, ou vai fazer uma psicografia, ou vai fazer uma psicofonia. Tudo isso vai depender da mediunidade de cada uma das pessoas. Aqui eu coloquei para vocês o campo magnético do médium. Todos nós temos esse campo vibratório, tá? Esse campo de energia. Dependendo do chakra que tiver mais atuante, isso vai modular a nossa energia, ok? Sinais manifestados na hora da incorporação. Então, como você vai saber esses sinais? Praticando uma sessão espírita, ou indo num terreiro de Umbanda, ou indo ali no Ilê de Candomblé, locais que permitam você praticar essa experiência, legal? Alguns dos sinais manifestados: tontura, batimentos cardíacos acelerados, formigamento, principalmente nas mãos, nos braços, nos pés e na nuca, tá? Uma sensação de euforia, que é aquilo que você sente um êxtase ali, que você não sabe de onde está sendo manifestado, e a sudorese excessiva, você sua, começa a suar frio, né? Todas essas sensações de, pô, está acontecendo alguma coisa diferente. Quando você tem essas sensações, significa que o guia que está aqui fora com o campo magnético dele está se aproximando do teu campo magnético. Então começa a rolar uma troca energética entre o seu campo vibratório e o campo do guia em conjunto com os chakras daquele guia. Então, por exemplo, o chakra mental ali, né, o coronário do... mental não, desculpa. O chakra coronário do guia começa a trocar informações com o seu. O chakra frontal do guia começa a trocar informação com o seu. O laríngeo começa a trocar informação com o seu. Então, os centros de força daquele guia começam a entrar em comunicação com o seu. Você começa a adquirir a consciência de uma pessoa que já viveu aqui há muito tempo, de repente. Começa a vir informações. No começo, isso é mais difícil, porque o guia, ele tem uma vibração e você tem outra. Essa vibração, até se acoplar com a sua, leva um tempo. Repara no desenho que eu fiz aqui. Tá vendo que as ondas do guia, elas são mais abertinhas e a sua é mais fechada? Isso significa que ele está se acoplando com a tua onda. Então, vai passar um tempo que ele vai fazer isso com uma facilidade maior e você vai incorporar com mais facilidade. São anos de trabalho ali, né? Desenvolvimento afim. Então isso vai se igualando com o tempo. Conforme isso vai passando, essa facilidade de incorporação vai sendo adquirida por você e aí você começa a incorporar. Quando a gente fala desse processo todo, a gente também fala de níveis de consciência da mediunidade de incorporação, tendo a semiconsciência e a inconsciência. A consciência não gosta de considerar muito uma mediunidade de incorporação, porque praticamente a consciência do médium toma muito mais à frente do guia. Então, para mim, isso não funciona muito bem.
significa que é um estágio inicial daquele médium, que ele está entendendo o que é uma incorporação, para que assim ele comece a permitir que o que guia trabalhe com uma atividade ali, né? Então, quando você atinge a semiconsciência, vou escrever aqui para a gente poder estudar com maior facilidade. Quando você atinge a semiconsciência, você adquire um transe mediúnico, uma profundidade dessa manifestação mediúnica. Conforme isso vai passando, dependendo dos trabalhos que você fizer com um determinado guia, você pode atingir até a inconsciência, que é o momento que você foi tão profundo nesse transe que você não lembra de quase nada. Isso é mais difícil acontecer. Tá? Geralmente a gente para só na semiconsciência, que são estágios ali da nossa profundidade nesse transe. A semiconsciência permite que o médium lembre de lapsos daquela incorporação, de alguma coisa que foi falada aqui ou de alguma outra coisa que foi falada ali, e tudo isso vai passando. Agora, meu conselho, não se prende muito nisso aqui, galera. Muitas vezes, quando você está começando e atinge a semiconsciência, você quer ficar perguntando para as pessoas o que o teu guia fez e o que o teu guia não fez. Ou a pessoa vai lá e fica te enchendo o saco falando o que teu guia fez ao trabalho. Não queira saber. Se não era para você ter visto ali na hora, por isso que provavelmente você esqueceu, né? Por isso que provavelmente isso foi passado. As coisas que você geralmente lembra são para o teu aprendizado, então por isso que já tem um motivo pré-existente ali. Depois que a gente entendeu como ocorre a incorporação, tá? E lembrando, tem estágios, tá? Não fica insistindo, se você não sente a maioria desses sinais durante uma sessão mediúnica, pode ser que você não seja médium de incorporação. E tudo bem, tem outras mediunidades por aí que você pode praticar e tentar entender se elas lhe pertencem, né? Se você nasceu com elas, ok? Então, vamos passar disso aqui, tá? Depois que a gente falou da mediunidade de incorporação, a gente entra num outro tabu. Dependendo da particularidade do guia, ele vai ter trejeitos pessoais, entenda. Não é porque um guia tem o nome de Caboclo Sete Flechas e o irmão que está ali do lado também trabalha com o Caboclo Sete Flechas, que é o mesmo espírito que fica correndo aqui, ali, e faz as duas consultas ao mesmo tempo. Não, eles são espíritos diferentes que carregam nomes semelhantes, mas têm posturas diferentes de trabalho e maneiras de levar magia totalmente diferentes. Não adianta a gente comparar por nome e falar assim, não, os dois caboclos são iguais, os dois usam uma pedra azul para trabalhar e riscam um ponto igual. Não. Muitas vezes aquele caboclo de lá, com sete flechas do irmão que está ali do lado, não trabalha nem com ponto riscado, enquanto desse aqui trabalha. Então são particularidades de cada espírito. Por que que os espíritos dão o mesmo nome para a gente? Para identificar a linha de trabalho, tá? Para identificar a maneira que geralmente ele trabalha e o grau de conhecimento que ele tem, quais as vibrações de orixá que ele remete. Isso a gente está falando de uma umbanda esotérica, que eles costumam ligar significado a diversas coisas. Então, depois que a gente descobriu o significado de cada uma dessas coisas, qual que é o conselho que eu te dou? Na hora da tua incorporação, fecha o olho, esvazia a mente e tenta se conectar com a tua ancestralidade. Quem é aquele guia que quer se manifestar ali com você, que você vai aprender com ele? Tudo isso você vai falando dentro do teu pensamento ali no momento da sessão, no momento da gira. Se a gente começa a olhar muito para o lado, e ver que o irmão está bradando, né? O outro caboclo está ajoelhando no chão, fazendo sinal de flecha, e aí você começa a se perguntar, por que que eu não estou tendo a vontade de fazer isso? Por que que o meu caboclo não está intuindo isso? A gente entra em duas possibilidades. A primeira, provavelmente ele está te intuindo muito mais coisa, e por você querer enxergar só o que você acredita ser correlacionado àquela linha, você ignora os outros sinais, ou simplesmente teu caboclo não trabalha com isso. Lembra, canal de comunicação, a incorporação. Não importa muito os arquétipos que o guia vai trazer. Os arquétipos são só para manifestar aquela linha de trabalho. Se outros guias já fazem isso, já sabem qual que é a linha que está sendo trabalhada ali na hora. O canal de comunicação é o mais importante. A mensagem que o guia vai passar para a pessoa. Ponto. O nível de ajuda que aquele guia vai prestar para o consulente. É isso que importa para nós. O trabalho mediúnico. Ponto. Quando você começa a colocar, porque meu Exu não usa roupa assim, porque minha pombagira não dá gargalhada, isso aquilo, você está se prendendo a coisas físicas. O mundo espiritual não é assim. Provavelmente você vai ter um professor muito grande.
Então foca no canal de comunicação. Essa foi uma aula rápida, tá, para te explicar como que funciona a incorporação. Provavelmente na próxima a gente fala sobre outros tipos de mediunidade. Se você já é ansioso e quer saber sobre vários tipos de mediunidade, dá uma olhadinha no meu e-book. O link está lá na bio do meu Instagram. Eu tenho certeza que você vai gostar. Um beijo e até a próxima. Axé.